아무것도 생각하지 마. 넌 아무 말도 꺼내지도 마. Gente, aí, quem tá com medo? Ai! Cara, eu tô com muito meu Deus, medo, começou. porque vai que a gente cai. Claro, diz, nós vamos cair. Mas olá, olá, olá. Gente, como é que esse povo tem coragem, meu Deus. Mano, eu quero muito fazer isso. Deve ser tão legal assim, tipo, se pendurar. Será que os diretores dessa empresa não entendem que eu tenho medo, mano, de altura? Não entende, velho. Tenho demência, oh não. Obviamente tô com medo. You get to hear me now. Oi, filho. Seguinte, galera, vocês vão lá, aí vocês vão pegar, assim, os troços ali e vão, tipo, quase meio que morrer, entendeu? Vocês vão descer, aí vocês vão meio que, tipo, sabe, cair meio assim. Vai ser bem legal. Vai ser legal, diz, não se preocupa, vai ser muito divertido. 떠나지 마 Just stay 지금 이 시간을 멈춘 채 너와 함께라면 난 I could die in this moment Forever young Forever young My pick is the revolution 끝이 없을 것처럼 달려 너와 나 붉은 sunset 아래 너는 지금 내 옆에 Pink dot murdered out like it ain't a thing 다 필요 없어 주인공은 누디 Say life's a bitch but mine's a movie 내 diamond try to will shine together Whenever, wherever, forever, ever, ever 짜릿하게 더 위험하게 세상 저 끝까지 가볼래 Let's go 지금 let go 오늘이 가도 후회 없게 시간이 우리 둘을 떼어낼 수 없게 순간이 영원할 수 있게 넌 내 마음에 불을 질러줘 후회 없는 젊음이 타오르게 세상 무엇도 두렵지 않아 tonight I could die in this moment Forever young Blackpink is the revolution Revolution, revolution, revolution
Ai, meu Deus do céu, quase morri. Só pra avisar, gente, que eu vi com o sapato errado. É verdade, eu vi com o sapato errado. Quê? Gente, sabe, a gente tá meio perdido. Meio mesmo. Pois é, né, gente? Falei. Como eu disse, eu vim totalmente com o sapato errado. Pois é, eu é Gui. Mano, e agora o que eu vou fazer, cara? Se eu vim com o sapato errado, mano. Gente, então, acho que meu pé tá todo sujo, sabe? E aí, eu vou chegar em casa e vou ter que tomar banho. Tem demência, galera. Gente, então, elas eram com o sapato errado e olha aqui. Nossa, mano, e agora? Meu Deus do céu. E agora o que eu faço? Tá tudo sujo aqui. Cagado. E agora que eu vou... Cara, meu pé tá meio que azul, mano. Mas nós somos fortes. Que nem aqui lá na China. Cara, eu não quero nem ver como tá o meu chinelo, mano, e o meu pé. Gente, então agora partiu, né? Ver essa floresta aqui. 그렇지 못한 태도 간녀린 몸에 쓱 가려진 볼륨은 두 배로 거침없이 찍힌 굳이 보진 않지 넌지 Black 하면 pink 우린 예쁘장한 savage 원하던 대놓고 뺐지 너무래도 칼로 무배기 두 손엔 가득한 fat chicks 궁금하면 해봐 fact check 눈 높인 꼭대기 물 만난 물고기 좀 톡해 난 toxic 유혹해 I'm fox 두 번 생각해 흔한 남들처럼 착한 척이 못하니까 착각하지 마 쉽게 웃어주는 건 날 위한 것. Então, foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do nosso vlog. Eu amei, de verdade, amei esse passeio, mesmo tendo medo, mas foi legal, eu amei. Então se inscreva e deixa o seu like pra nos ajudar a incentivar. Então foi muito legal, espero que vocês tenham gostado.